Margarina ou vaselina? Quem falou cuspe? Ô, minha senhora, pela caridade! Ô, por favor, alguém tira ela. Não, cuspe não, por favor. Não, ô, moça! Você tá acabando com o sonho da galera aqui, hein? Isso aqui é um show família! Pô, quem não deu o cu vai ficar traumatizado aqui agora! É, moça, a margarina é pra dar o cu. Você achava que era pra quê? Pra passar no pão ou outro? Não, porque eu, ó, não, eu dou uma opção, margarina ou vaselina, a pessoa grita cuspe, não. Eu acho uma falta de respeito. Porque pensa comigo. A pessoa já tá dando o cu. Que dói, dizem. Se acalme! Porra, a pessoa tá dando o cu tranquilo. O caba que tá comendo ainda vai cuspir. Porra, é desfazer. Se fosse eu, parava de dar o cu na hora. Eu parava. Não, imagina, você tá dando o cu tranquilo. O caba que tá comendo tá aqui no... Eu parava, né? Eu falava, não, vá se fuder. Me respeite. Vai só margarina. Um azeite de oliva. Um alecrim. É, tem uns com vegano, Agora, e tem uns cara que abre o cu e cospe, já viu esse? Você sai com o cu pregando? Dizem. Vocês são péssimos. Vocês são pior que eu, vocês sabem, né?